Olá, amigos. Estamos aqui no cenário fantástico do Rio Douro. Em frente a nós, o Porto. Deste lado, onde nós estamos agora, Gaia. Este é dos mais belos cenários que vocês não podem deixar de conhecer. Temos um mosteiro da Serra do Pilar e vamos aqui atravessar este cenário, vamos atravessar a ponte Luís I. Olhem só, é um cenário fabuloso e bonito. Nós estamos a entrar na ponte, estamos no tabuleiro superior da ponte Luís I. Foi inaugurado em 1836. Agora vamos aqui para o Douro, para cima do Rio Douro. Aqui embaixo, os barcos de Belo, os barcos que traziam os 20, não tem as pipas ainda dentro do turístico, que traziam o vinho das quintas do Douro, aqui, para as Caves, em Gaia. Estamos em cima do tabuleiro. Olhem só. Esta é aquilo que nós chamamos uma vista Viver Portugal Tours. Nós estamos aqui com os amigos do Val do Paraíba. O que acha da vista? Muito bonito. Vamos aqui espetar o outro lado da vista. É fantástico. Não esquece mesmo que a noiva. Vamos lá ver a noiva. Essa não estava no programa. Esta não estava no programa, a noiva. Só